todo sábado, a partir das 9 horas da manhã, na Princesa FM. Programa Conversa ao Pé do Ouvido. Você vai ficar sabendo da atuação do seu parlamentar na Assembleia Legislativa. Conversa ao Pé do Ouvido com o deputado estadual Bordalo, na Princesa FM. Bom dia a todos os ouvintes do Nordeste Paraense, sintonizados na Princesa FM. Está no ar o programa Conversa ao Pé do Ouvido deste sábado. Na quarta-feira, dia 9, foi votado e aprovado por unanimidade entre os deputados o projeto de lei que institui o Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos no Pará. Em sessão ordinária na Assembleia Legislativa, o deputado Bordalo esclareceu a necessidade da criação deste programa. Vamos ouvir um trecho do pronunciamento. Nós somos um estado com uma população de 8,2 milhões de habitantes, espalhada no mosaico regional de diferenças muito grandes, com uma dimensão territorial que poucos lugares do mundo possuem. Não é fácil, numa terra como esta, garantir direitos. O esforço para que o ser humano, o indivíduo, possa se desenvolver plenamente é um desafio para os governos e para a sociedade. Os conflitos são plenamente estabelecidos, porque nós somos uma sociedade diferente, mas tem um componente perverso de injustiça, de desigualdade na distribuição das terras, na distribuição dos benefícios sociais, no acesso à cultura, à saúde, à educação, no acesso aos bens materiais para uma sobrevivência com dignidade e no acesso aos bens culturais para o crescimento qualitativo da percepção humana. Este programa se presta a proteger quem luta pela preservação das nossas florestas, aqueles que desenvolvem lutas heróicas para preservar as florestas contra a derrubada ilegal, predatória, destruindo nossa biodiversidade, que é o nosso patrimônio genético, dos mais importantes no mundo. Este programa se presta a proteger aquele pescador, aquela liderança de pescadores que luta contra a pesca predatória, pela preservação dos cardumes, para permitir que gerações e gerações possam usufruir deste mesmo recurso pesqueiro. Este programa se presta a proteger liderança de trabalhadores e trabalhadoras rurais que muitas vezes lutam numa ocupação de terra, na maioria dos casos, grilada, e que são covardemente executados, assassinados, como a gente tem tido notícia ao longo dos anos, infelizmente, no nosso estado do Pará. Este programa que estamos criando com essa lei se presta a proteger policiais militares que estejam sendo ameaçados para serem protegidos. Agora, falta somente a sanção do governador do estado, Simão Jatene, para que o programa de proteção aos defensores do direito à vida seja implantado. E lembramos que a segunda etapa da campanha estadual de vacinação contra a febre aftosa continua. A vacinação do rebanho de bovinos e bubalinos vai até o dia 30 de novembro em todo o estado do Pará, com exceção do arquipélago do Marajó e dos municípios de Faro e Terra Santa. Aproveite e não perca o prazo. A realização da campanha é da AD Pará. O programa Conversa ao Pé do Ouvido fica por aqui, mas no próximo sábado tem mais. E eu espero você. Até lá! Para entrar em contato com o companheiro Bordalo, é só enviar e-mail para bordalo13@yahoo.com.br.
Para saber mais da atuação do deputado Bordalo, acesse a página na internet www.bordalo13.blogspot.com. No Facebook, digitando Carlos Bordalo, e no WhatsApp pelo número 99171-1113. Dê a sua opinião e sugestões para garantir o sucesso deste mandato popular.